em casa, perdeu! Puta, que cara vacilão, hein, moço? Ó, nem me fala não, se eu dependesse desse moleque aí pra alguma coisa, eu tava ferrado. É seu namorado? Era, né? E pelo visto, agora eu vou ficar sem meu telefone também. Não, pode ficar suave, moço. Vou te roubar mais não. Sério? Um cara desse daí, você já tá muito mal na vida de rocha. Moço, muito obrigada. Caça outro bobo ali. Não, velho, você tá maluco? Que isso? Você Que me deixou o isso, cara me roubar ali, você não fez nada. Como que eu deixei o cara te roubar se seu telefone tá na sua mão, Ele minha ficou com filha? pena de mim, você Tá é maluco. vendo? A estratégia deu certo e você tá aí pagando de louco. Ingratidão é foda mesmo.